Olá, bem-vindos ao canal Planta de Casas. Gostaria de pedir a vocês que não se esqueça de deixar o like e se inscreva no canal. Estará me ajudando muito. Obrigado. Deixe sugestões de plantas nos comentários, que estarei fazendo com o maior carinho para vocês. Provações te ferem e você não sabe para onde caminhar. Ondas se levantam.